Graça de Deus nós estamos vivendo ainda o mês de outubro, dedicado especialmente às missões. Também a Nossa Senhora Aparecida, do Rosário, cujas festas já aconteceram, já foram celebradas. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. As pessoas que aqui se encontram, o um número ainda bastante restrito, e todas as demais que rezam conosco através das redes sociais. Mais uma vez, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. O Evangelho de hoje é um convite para o reconhecimento do tempo messiânico da nossa salvação, no ministério de Jesus perpetuado hoje pela Igreja. É possível reconhecer na atividade de Jesus a manifestação do Reino de Deus. O grande desafio, no entanto, continua sendo. A conquista da vida para todos. A fé só pode ser vivida verdadeiramente dentro da história do mundo e de nossa vida. A fé e a vida andam sempre de mãos dadas, são inseparáveis. Por isso, é preciso distinguir nos atos e acontecimentos. Os sinais do reino de Deus, para que neles descubramos a vontade divina. Assim, o cristão é chamado a ser sinal da verdade de Cristo no mundo, por meio de suas atitudes de amor e por sua reconciliação com os irmãos e irmãs. Faz parte do dom da sabedoria. Ser capaz de discernir os tempos, interpretar os acontecimentos, saber o que está acontecendo e tirar as devidas conclusões. Somos capazes de interpretar os sinais da, da atmosfera: se vai fazer frio, se vai fazer calor. Por que não somos capazes de julgar por nós mesmos o que é justo? Somos capazes. De avaliar os acontecimentos e devemos fazê-lo. Não podemos passar ao lado de fatos isolados sem perceber a influência que um tem sobre o outro. Percebemos também que não é o acaso que rege a vida da sociedade, mas a vontade livre do ser humano capaz de planejar tanto bem quanto mal dialogando com a realidade vamos buscar a concórdia que gera paz que gera harmonia conforme sabemos muitos desentendimentos são resultados de interpretações discordantes a interpretação nem sempre é correta é falha, é limitada. A interpretação do que se vê e do que se ouve depende da compreensão das intenções e também do bom estado dos nossos sentidos. Na sociedade competitiva e movida pela ambição da riqueza que vivemos hoje e não é novidade para nenhum de nós, o discernimento e a prática da justiça. Nos movem a sua superação na construção do mundo de justiça e de paz. Jesus censura os judeus por não saberem interpretar os sinais dos tempos ou o sinal do tempo. A condição humana pede que interpretemos a vida e seus grandes sinais e expressões. Como nos sugere o evangelho de hoje, e nossa comunidade torna-se autêntica cristã quando compreende a vida da, na perspectiva de Jesus Cristo. Jesus com sua prática e sua palavra leva o povo a se libertar da ideologia que o oprime e a começar a fazer seu juízo crítico sobre a realidade que vive. As comunidades dos discípulos Cabe a continuidade desta missão libertadora. Somos chamados, prezados irmãos e irmãs, a perceber que este tempo, que este é o tempo da misericórdia e da reconciliação, que são os passos fundamentais no caminho da paz. No mundo novo. É fundamental renunciar à hipocrisia, pois o novo tempo, o tempo da salvação, o tempo do testemunho, engaja integralmente o discípulo no testemunho de Cristo. É preciso, sem dúvida, superar a pura aparência e fazer a Páscoa do exterior ou seja, da aparência a uma profunda e verdadeira conversão, de dentro para fora e de, não, de e não fora para dentro. A chave que temos ao alcance da mão para contribuirmos, contribuirmos para a unidade entre os seres humanos é procurar tudo o que une e deixar de parte tudo o que divide. São João 23. Devemos perseverar na unidade. Precisamos aprender a celebrar as diferenças. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre. sempre.